Boa noite, você confere agora os principais destaques dessa sexta-feira, 13 de janeiro. O presidente do Sintapes, Claudinei Kubiak, foi reeleito para o cargo na tarde de hoje com 87 votos a favor. A Chapa 1 foi escolhida pelos funcionários públicos do município para presidir o sindicato por mais 2 anos. Terceiro mandato, uma reeleição baseada nos 4 anos que a gente vem aí crescendo. Conhecimento, união e transparência, e ratificando que o trabalho está correto, estamos fazendo do sindicato o correto, que é a ferramenta sindical, e a ideia é seguir nesse crescente, não abrir mão de nenhum direito, buscar tudo que for possível na conversa com o prefeito e fora disso procurar outros órgãos e avançar cada vez mais. 87 de 124 que vieram, é mais que uma confirmação, uma solicitação para que a gente continue nesse caminho, crescer cada vez mais. E no início da manhã de hoje, autoridades do município participaram de uma reunião para discutir melhorias na segurança pública do município. Com o objetivo principal de definir a nova diretoria do Conselho Municipal de Segurança Pública, o CONSEPRO, a reunião debateu também entre Judiciário, Brigada Militar, Polícia Civil, políticos e representantes da Associação Comercial, o efetivo das polícias e a necessidade de investimentos no setor. E a reunião pautou foi isso, o CONSEPRO e também o nosso efetivo, que hoje está perto da perfeição com a Operação Verão. Aí, né? Então a gente combinou aqui de fazer uma comitiva também de ir a Porto Alegre nas autoridades para que esse efetivo fique próximo disso que está aqui agora, nos dando a total tranquilidade para a comunidade. A reunião é muito produtiva, é necessário que a comunidade se empenhe. O seu Leca, Samuel, né, vem há muitos anos cuidando do CONSEPRO sozinho. Então essa reunião vai trazer uma movimentação para a sociedade, juntando a CITA, juntando a Associação de Produtores Rurais, para que se coloque uma nova pessoa e que a população se integre, o comércio, né, um pouco mais, porque do Estado a gente efetivamente viu que não vai ter recursos. E outra coisa que é absolutamente sabido é que se não tem policiais e se a comunidade não ajuda os poucos policiais que estão trabalhando, a gente vai ter muito mais consequência na insegurança pública. A sociedade civil, infelizmente, vai ter que se organizar e vai ter que auxiliar, sim, a que se os policiais venham, tenham condições de trabalho, se integrem. A integração sempre foi positiva, para qualquer atividade é positiva. E no momento de calamidade, ela é essencial. Olha, houve ótimas sugestões ali, a questão do de um prédio para a brigada, né? O nosso prédio, ele é alocado e o Estado está pagando mais de R$2.000 ao aluguel. Tá? É um dinheiro que poderia ser investido em manutenção de viaturas, né? Ou melhoria da estrutura. É um dinheiro público do governo do Estado, que é gasto com aluguel. Né? Então isso aí é uma coisa que nós estamos discutindo. Né? Desde que a Brigada Militar foi implementada aqui na cidade de Itapes, todos os espaços que foram ocupados foram alugados. Tá? Então está na hora da gente repensar isso aí. Tá? E foi uma sugestão. A ideia principal da reunião não era sobre o prédio, mas eu achei interessante que as lideranças deram essa sugestão também, depende de aumentar um pouco a estrutura. A delegada também, que também falou sobre a estrutura ali da delegacia, que tem que ser ampliada, né? O local dela já não contenta mais, né? A incidência de ocorrência que está na cidade, acho que é preciso uma estrutura um pouco mais ampliada, né? E eu acho que avançamos bastante nessa questão da reunião aí. Ainda na área da segurança pública, agentes da delegacia de Itapes prenderam no fim dessa tarde um indivíduo conhecido como Da Lua, em Sentinela do Sul.
Agentes da Delegacia de Polícia de Tapes prenderam no fim da tarde dessa sexta-feira Adriano da Silva Branco, de 31 anos, por tráfico de drogas. Os policiais cumpriram um mandado de prisão contra o indivíduo em uma casa no interior de Sentinela do Sul. Com o suspeito foram apreendidos um celular, 10 pedras de crack, uma bucha de maconha e cerca de R$ 54,00 em dinheiro, além de embalagens para droga conhecidas como pino. O delegado plantonista acompanhou o flagrante e conversou com nossa reportagem. A equipe da Polícia Civil da Delegacia de Tapes, coordenados pela delegada Liliane, cumpriram na tarde de hoje um mandado de busca e apreensão na localidade de Sentinela do Sul e lograram o êxito ali, né, na captura desse indivíduo de 31 anos de idade e apresentaram para mim, que sou delegado plantonista aqui da região de Camaquã, neste final de semana. Estou autuando ele por tráfico de drogas e já vi uma investigação prévia aí por parte da equipe de policiais civis dessa localidade, daqui, dessa região que atende essa cidade, né? E foi apreendido alguma quantidade de crack, de cocaína, em tubos já preparado para venda, fracionado, e uma quantidade de dinheiro um pouco picada aí, né? Esse suspeito ofereceu alguma resistência na hora da prisão? Como é que foi? Não, nenhuma resistência, a prisão se deu em completa normalidade, né? Foi apreendida a droga e está sendo autuado neste momento nessa delegacia e será encaminhado aí até a Delegacia de Polícia de Camaquã, até dar um destino, uma vaga, num dos presídios aqui da região, como Pelotas ou outro presídio aí que a gente vai ajustar, né? Confira agora a previsão do tempo. Neste sábado, uma frente fria já vai estar afastada da região sul do Brasil, mas as áreas de instabilidade ainda se espalham pela região. Grande parte da região sul ainda não vai ter chuva, mas no sul do Rio Grande do Sul pode chover a qualquer hora do dia. A região de Porto Alegre, pegando a faixa central, fica com bastante sol e as pancadas de chuva acontecem entre a tarde e a noite. A madrugada de sexta-feira foi a mais fria do ano em todas as capitais da região sul. Nesta madrugada de sábado, a temperatura ainda vai ficar um pouco mais fresca durante a madrugada, mas depois, com a presença do sol, esquenta bastante. A mínima prevista em Curitiba é de 15 graus e 21 graus em Porto Alegre. A máxima pode chegar aos 31 graus em Florianópolis. Essas e outras notícias você confere em nossas plataformas digitais. Tenham todos um ótimo final de semana. Nós voltamos na segunda-feira. Uma boa noite.